bem? Nós estamos aqui na MA-034, que liga Caxias ao, a zona urbana de Caxias ao Baú. O governo do estado realizando aqui a operação Tapa Buracos. Esse trecho aqui que estava bastante danificado aqui, né? E olha só, alguns buracos estão sendo reparados. Operação acontecendo aqui nesse trecho. Nós estamos aqui exatamente no Jacurutu. E aí a gente vê aqui já os trabalhos acontecendo. A empresa Engeforte Construção e Terraplanagem. O trabalho está sendo realizado aqui. MA-034, são 40 quilômetros. Aqui é de Caxias a Baú, né? Então a gente está fazer aqui uma reportagem no povoado São Raimundo e aí a gente está passando aqui os trabalhos acontecendo aqui na região do Jacurutu. Operação Tapa Buraco, governo do estado desenvolvendo esse trabalho, né?